Você está buscando o próximo destino? Então já coloca no seu GPS Cachoeira da Pedreira, que fica em Lavrinhas. O local tem uma taxa de entrada de R$ 30 e conta com estacionamento seguro. A cachoeira fica depois de uma trilha de apenas 600 metros e também conta com outras opções para se refrescar, como o Poço Esmeralda e o Poço do Amor. O local é uma verdadeira beleza natural, com um cenário cinematográfico e totalmente instagramável. Pensa numa água gelada e cristalina, perfeita para quem busca recarregar as energias e ter uma conexão única com a natureza. O espaço é limpo, organizado e bem cuidado, e o melhor de tudo, não é permitido caixa de som. Fala aí pra mim, quem você vai levar para conhecer essa beleza natural?